E salve, galera! Bodão na área! Como vocês podem ver, como eu tinha prometido, a última vez que vocês viram aquela zona que estava aqui atrás foi naquele vídeo do Lobisomem. E tem alguns disclaimers aí para fazer. O canal vai passar por modificações. A gente vai estar com arte nova, com overlays novos. Eu estou trabalhando nisso. Teve uma galera que falou: "Caraca, Bodão! Esse microfone", porque eu postei nas minhas redes sociais aí, né, a foto que eu tinha recebido no microfone. Aí o pessoal: "Caramba, Bodão, esse microfone aí é muito massa, legal". Então, pessoal, eu não tava usando o microfone ainda, tá ligado? Tipo, essa aqui é a grande estreia aí do nosso novo mic. E acho que dá para perceber aí que mudou um pouco a qualidade. Espero que tenha sido uma mudança para melhor. Tô colocando ele aqui, ó, para vocês verem, ó. Bracinho, microfone. Ele vai ficar aqui bonitinho. E como vocês imaginam, tô de set completo, bodão, boné do bodão, óculos do bodão, porque hoje a gente tem jogatina. Então vamos lá. Castlevania, Sinfonia da Noite. É nóis. Estamos aqui com o nosso joguinho devidamente aberto. Depois de 999 mil testes aí de som, vídeo, controle. Como vocês podem ver, nós estamos aí com input de novo. Dá uma ajustada aqui no meu áudio, porque estava estourando nas minhas orelhas. E é isso. Vamos voltar aí onde a gente tinha parado. Foi uma saga reconfigurar tudo. Mas estamos de volta. Now loading. Agora dando loading no joguinho. Beleza. Vamos direto pra onde? Pra onde? Pra onde? Quartel Ouroks. Deixa eu dar só mais uma ajustada aqui no somzinho. A única coisa ruim é que toda vez que eu mexo no meu som para dar uma ajustada nele, né? Porque sabe-se Deus por que eu troquei de emulador e, tipo, ele é absurdamente alto com questão do som. Vamos, Alucard, vamos pro teleporte da cabra. No último vídeo aí, não sei se vocês lembram, que a gente fez um pente fino aí no castelo do Drácula. A gente pegou o Gravity Boots. E agora eu posso subir aqui facilmente. Pegar uns itenzinhos. Vou precisar desse Resist Fire. Com certeza. Tô com a armadura do Resist. Do. Ai, caramba! Sobe! Faz isso não! Faz isso comigo não! Faz isso comigo não! Sobe! Aê! Beleza. Tô com a armadura anti-Dark, né? Armadura Holy. Aqui é uma área muito legal porque é uma área de prisão. E aí você percebe que tem uns prisioneiros, ó. Ele fica lá, se você ficar parado, seu mundo de lugar, ele vai embora. Olha lá, que da hora. Pequenos detalhes que tornam o jogo excepcional, né? E eu acho que o set que eu tô vai me ajudar muito contra o Ouroks. Porque ele solta magias Dark na primeira forma. Ele tem duas, né? Na segunda forma, ele solta magia tipo fogo. Então aquele resiste. Ai, pá, quebrei a cabeça do morcego aqui. Aqui é um save game, então depois eu volto aqui. Ele solta magia tipo fogo. E aí esse Resist Fire vai ser de extrema importância para eu não falecer e bater as botas. Garnet, legal. Anelzinho pra gente fazer o glitch do familiar. Vai ser extremamente necessário. Eita.
Depois eu mostro essa fonte. Ela tem um segredinho legal também. Trava não, emulador, trava não. O computador tá chiando aqui porque tá tendo que lidar com microfone, saída de som. E agora a gente vai pegar um dos melhores familiares, na minha opinião, que fica aqui. Lugarzinho incômodo pra achar, mas cá estamos. E eu gostaria muito de saber quem é esse safado que tá aqui morto, tá ligado? É um carinha morto ali. Cadê o cara? Sword Card. Vamos ver se ele vai falar alguma coisa. Have you power enough to wield me? Da hora. Ele fala tipo, ah, você tem poder suficiente para me empunhar? Esse é o melhor familiar pelo seguinte, né? Ele tem um secreto nele, que seria o seguinte. Quando ele pega level 50, porque os familiares eles têm levels, né? Mostrando aqui, ó. A fadinha eu já tinha batido numa galera, tava level 4. Então o Sword tá level 1 aí. Aqui a gente abriu uma saída pro Royal Chapel. Com essa música fantástica também. Mas vamos voltar ao ar de nobreza aqui do Quartel Rocks. Não que o Royal Chapel também não seja uma música bem... que transpassa um sentido nobre, assim, né? Mas ela tem um caráter muito mais de música sacra, né? Então vamos lá. E qual que é o lance da espada? O lance da espada é o seguinte, com level 50, na verdade, ela tá na bainha, tá? Ué, não tem mais nada aqui pra baixo? Caramba, eu jurava que tinha. Ok. Vamos mostrar a fonte. A fonte é o seguinte, ó. Tá rolando água ali e se eu ficar parado aqui na frente dela, ela se torna uma fonte de sangue. Ou, sei lá, né? De groselha. Calma, PC. Não se afobe. Vamos salvar agora, que é importante salvar aqui. E aí, quando você pega level 50 com a espada, ela sai dessa bainha, ela revela a lâmina dela de verdade, que é uma lâmina azul, toda poderosona, e ela te dá uma espada que se chama Sword of Familiar. E aí, essa espada aqui, na verdade, é um familiar aqui que tá me acompanhando agora, ela se torna um equipamento. E é uma das espadas, assim, de uma mão que bate mais doído. Ela só perde pra Chrissy Green, que não é a espada que bate mais doída, mas é a espada mais rápida do jogo. E vamos aí pra luta com o Rox, essa porta diferentona aí. Ai, meu Deus. Na verdade, a Chrissy Green, ela tem um esquema, ó. Aqui eu posso sentar aqui, ó, ficar suave. É engraçado que tem esse vitral aí atrás, né? Lembra a área do Royal Chapel, né? Aí você vê, ó, ele até faz um gesto, tipo, ó, senta aí, caralho. Mas eu vou dar na sua cara, isso sim. Beleza. Era pra ter soltado Soul Steel, mas eu não soltei. Em compensação, o Dark Metamorphosis que eu soltei ali me preveniu de tomar dano. Sai, sai, morceguinho. Nossa. Se eu tomar esse raio na cabeça, eu estou ferrado. Foi quase, não. E acho que é por isso também que a zona do quartel Old Hawks da Seção Royal Chapel. Esse personagem... Ai, 82. Ai, meu joelho. Já começa a doer minha artrite já. Não, não é pra soltar Dark. É pra soltar... Caraca, mano. Por que, Jesus? Ô, louco. Ô, louco, meu. Sai. Aê! Ok.
Não, velho. Não faz comigo, não. É. Era meio óbvio que eu ia morrer, né? Vamos dar um... Vou dar um corte aí. Game over. Voltamos aí. Era claro que eu ia morrer pelo menos uma vez, né? Tava bom demais pra ser verdade. Questão é que eu acho que eu tô me afobando pra soltar o Soul Steel e não tô conseguindo acertar a combinação. Aí, tipo, o pessoal vai falar, ah, mas por que você solta o Dark Metamorphoses? Porque o Dark Metamorphoses, ele é a primeira parte do Soul Steel. O Soul Steel é frente... frente e trás, meia lua pra baixo, frente e trás. Só que no meio do caminho eu faço uma meia lua pra frente. Então se eu errar, eu solto Dark Metamorphoses. Ao invés de Soul Steel. Ai! Tomei. Ah, tomei de novo, mano. Aí é safadeza. Ô, caralho, mano. Olha lá, tá vendo? Aí. É isso mesmo, eu tô me afobando pra bater nele. Opa. Tentei soltar um Tetra Spirit ali, parei miseravelmente. Oi. Oi. Ok. Beleza. Oh, direcional, viu? Não, não vai mesmo. Toma. Ele vai sumir, porque ele é quase o Dalsim, né? Não pode ficar cercado aquele... Beleza. Primeira parte foi. Agora ele se transmuta aí num bichão. Pera aí. Que agora aquele Resist Fire vai me ajudar muito. Beleza, usado. O Ourochs, pelo que eu sei, ele é inspirado num vampiro. Não sei se é um Nosferatu. Pois eu vou trazer isso num vídeo de curiosidades pra vocês. Ai, caramba. Sai, demônio. Eu espero que... Não faz isso comigo, não. Pelo menos o dano de contato dele é 12. Esse dano aí deve passar dos 100, certeza. 18, porque eu tô com Resist Fire. Que ainda não acabou. Olha esse cara, mano. Soul Steel vendo na hora certa. Vai, filho, para. Ótimo. Perfeito. Foi mais um. Mais um pra conta. Não lembro como usa a magia do familiar Sword. E eu vou precisar dela pra fazer o glitch. Não lembro o que tem pra cá. Você vê que assim, eu manjo do jogo, mas faz tanto tempo que eu não jogo que, tipo, eu esqueço, mano, das coisas. Ah, sim. Aqui a gente pegou o radar do morceguinho. Vamos voltar. Acho que eu posso usar um library card aqui. E aí a gente encerra o vídeo. É, não é acessório, né, ô Bodão? Library card. É. Porque agora a gente vai pra Underground Caverns. Beleza, tamo de volta. Lar do Oscilar. E aí o próximo vídeo aí eu vou fazer o glitch do Sword Familiar. O pessoal vai falar, ah, mas você vai jogar com glitter? Vou. Vou porque assim, na minha humilde concepção, se tá no jogo eu posso usar. Entendeu? Então se não é cheat, então eu posso usar. É só um glitch aí que os caras, eles acabaram deixando aí no game.
Então, beleza, minha galera. Eu vou me despedindo por aqui. Recadinhos finais. Curtam nossa página lá no Facebook. Tá aí na descrição o link. Temos aí também nosso Instagram. Vira e mexe, eu posto alguma coisa aí pra vocês. Do meu dia a dia, das thumbnail, equipamento novo. Vou tirar uma foto nova aí do cenário novo, beleza? Se você gosta aí do meu canal, gosta do trabalho que eu tô fazendo, se inscreve no canal, o botão aí tá aí na parte de baixo aí do vídeo. Se você gostou deste vídeo aqui, deixa o seu joinha, pra mim é muito importante, porque tanto a sua inscrição como o seu joinha, porque faz o YouTube entender que tem gente gostando do meu trabalho e recomenda aí pra outras pessoas, beleza? Eu me despeço por aqui, beijo do bodão e falou, galera!